O Piauí é um dos estados do Nordeste mais reconhecidos por ter um belíssimo litoral e bons ventos, ideal para a prática de esportes como o kitesurf. Pensando nisso, mais uma vez o estado será cenário para a realização do Eco da Wind, que neste ano celebra a sua 12ª edição. O evento, que é um dos mais esperados pelos amantes do esporte, promete movimentar a região a partir desta sexta-feira com o briefing da prova e a entrega das lycras. O ponto de partida do primeiro dia de velejo, que é amanhã, será a cidade de Cajueiro da Praia, com paradas nas praias de Maramá e Coqueiro. Já no domingo, dia 5 de novembro, os velejadores de nível avançado sairão da Praia do Coqueiro. E os velejadores de nível intermediário sairão da Praia Pedra do Sal rumo ao ponto de chegada, que é o exuberante Delta do Parnaíba. No local, os participantes serão recepcionados com uma caranguejada e DJ. Durante o evento, os participantes terão ainda a chance aí de recolher lixo das praias, com o intuito de conscientizar a todos sobre a importância da manutenção das praias limpas e do turismo sustentável.